meus amigos, bem-vindos a mais uma transmissão. Temos um belo dia de sol aqui no estádio, uma tarde perfeita para o esporte. Temos todos os ingredientes para um grande jogo. Dois bons times, torcidas apaixonadas e um clima maravilhoso. Quem viu as entrevistas dos jogadores nos últimos dias sabe que o clima é de muito respeito ao adversário. Mas ninguém abre mão da vitória no dia de hoje. Tomara que essa vontade de vencer se traduza em muitos gols. Que visão impressionante a gente tem aqui nas arquibancadas do Giuseppe Meazza. Vai tomar conta da partida, hein, Maurão? Ele ataca como se fosse um ponta esquerda. E sem a bola ele marca melhor do que muitos laterais. Não para de correr, não para de jogar bem e não para de vencer. Franck Ribéry, grande jogador francês. Com certeza, né? Não tem nem o que discutir. O árbitro e começa a partida. Tentou o passe. Ele tem uma ótima oportunidade. Dá pra bater. E ele tenta afastar o perigo. Abriu ali pela direita. Do jeito que deu, ele debateu. Conduziu a bola em direção ao gol. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Bela dividida, se saiu bem na disputa. Cutrone. Vem o passe. E ele recebe em boa posição na ponta. Mandou a bomba. Ele estava na cara do gol e perdeu, hein? Que fase! Foi um lance de tutorial. Ele dominou, olhou, botou a bola onde queria. Chutão pra frente. Poli. Metida de bola ali pro companheiro. Mandou a bola pro ataque. Bola enfiada pelo meio da... Vem a batida! Lá vem gol! Tava no lugar certo, na hora certa. A zaga não viu a cor da bola, o goleiro não viu a cor da bola e quem sabe faz o que fez, né? Belo gol, grande jogada de um cara que sabe executar. O pessoal começando a trabalhar cedo hoje. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Poli. Procurou alguém ali na frente. Ele tem espaço para a jogada. O juiz acaba apitando uma falta. Opa, que beleza. Falta foi fora da área. Opa, mal o jogo começou, ele já recebeu o cartão amarelo, hein? Que beleza. O adversário nem teve tempo de assimilar o gol e já levou outro. Sobrou no bate-rebate, ele não pensou duas vezes. Bola pro gol.
Esse cara é oportunista. No momento que a bola pintou na área, ele saiu para o abraço. O time fica em uma posição muito mais tranquila com dois gols de vantagem. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabe mais gols, tem bola para isso. Que passe açucarado. Jogou a bola lá pra frente. Cutrone. Por cima de cabeça. Tentou a finalização de cabeça, mas errou feio. Cutrone. Chegou firme e acabou cometendo a falta. A defesa tira o perigo dali. Cáceres. Fez o lançamento para frente. E eles ligaram o contra-ataque. Lançamento por entre a defesa. E agora, o que é que eu faço? Olha o chute! Mandou mal. De onde ele estava, tinha que fazer melhor que isso, né? Menos para apagar daqui. A metida de bola. Badelli lançou para frente. Fez o simples e afastou o perigo. E o time perde a bola no ataque. Chute foi lindo, o gol foi lindo, tudo foi lindo, Milton. Que coisa linda, como bate bem na bola esse cara. Bola vai rolar de novo. A diferença agora é só de um gol. Agora é a tal da hora do momento psicológico do jogo. É hora para buscar um empate. Mandou por cima. Recebeu em condições de avançar. Olha a batida. Exagerou ali na perua e se complicou. Se entra, ia ser o gol do ano. Que bela jogada. Livrou da bola no tiro de meta e acabou dando para o adversário.
protegeu bem a bola. Ele chegou duro na marcação e acabou fazendo a falta. Bola enfiada entre a marcação. É tiro de meta, meus amigos. Ele fez a falta. O juiz está certo. Passe para frente. Pole. Chegou bem, recuperou a bola. Isso aí é falta e o juiz chutou. Esse aí é daqueles que não tem vergonha de vir lá da frente para ajudar na marcação. No futebol, na vida, é preciso ter equilíbrio. Você tem que tentar atacar o jogo todo, mas também tentar marcar, cercar o adversário, que hoje eles estão fazendo muito bem. Deixaram o cara sozinho. O que quer fazer com a bola? A metida de bola para frente. Cutrone tenta o lançamento. Ribéry, bola para ele na lateral. Subiu e meteu a cabeça na bola. Faltou um ponta. Está encerrado o primeiro tempo do jogo. Vai começar outra vez. A Fiorentina não pode se desestabilizar. Ainda tem muito jogo, ou pelo menos metade do jogo pela frente. Dá para virar essa partida. Cutrone. Olha só, que grande arrancada. Danilo tira dali. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. É, não tinha como não marcar falta nessa aí, hein? A metida de bola. Ele mandou a bola para frente. Guezal. Bola enfiada entre a marcação. Danilo. Fez a ligação com o ataque. A posição é boa. Henrique. Badelli. O time continua atrás. Olha a chance. Opa, que beleza. Milton, eu não teria chutado daí. Ele também não deveria ter tentado. Metida de bola ali para o companheiro. Partiram da defesa para o ataque. Meteu a bola para frente. Desarmou o adversário e saiu com ela. Danilo vai mandar a bola direto para o ataque. Poli. Batida! Defendeu o goleiro. Goleiro bom é assim. Na hora que é mais preciso, ele consegue ser ainda mais preciso. Ele demonstrou muita disposição, saindo do ataque para auxiliar na defesa. É muito legal no futebol de hoje marcar mais à frente como o time está. Chutou! Grande!
grande defesa do goleiro. Que defesa! O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. Chegou na marcação e recuperou a bola. Mandou a bola para o ataque. Poli jogou na frente para ver o que dá. E o time parte em contra-ataque. Lançamento por entre a defesa. Foi bem ali a defesa. Como diria o grande modesto filósofo, só marca quem ataca. Mentira, nesse caso fui eu mesmo que falei isso. Tá certo, Mauro. Tem que ir pro Trone. Que linda metida de bola. Esse tipo de bola enfiada é sensacional. A defesa teve sorte porque estava mal posicionado. Recuperou a bola de novo. Agora é com o Ribéry. Vem o passe. Cutrone. Vai sair o chute. Gol! Incrível. O jogo indo para o final. Já tinha gente comemorando. Eles mudaram a cara do jogo. Partida espetacular da bola. Quando se faz um gol como esse, Mico, não importa se foi exatamente isso que ele quis fazer, se foi sem querer. Com um golaço, tá valendo. Indefensável pro goleiro. Eles já correram atrás do empate. O jogo vai ficar ainda mais emocionante depois desse empate. Danilo. Meteu um bico nela, lá pra frente. Que fase! Ele nem encostou na bola e fez falta. Ele poderia até ter mostrado o cartão nesse lance. Estão jogando bem, estão pressionando, jogando para frente, jogando pelos lados, arriscando, estão se esforçando, legal. Mas perderam mais um gol, né, meu? E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza! Cutrone! Tentou o passe. Cáceres está livre na ponta. Gosto de falar que o gol tá amadurecendo. Eu já falei, né? Faltando pouco, a coisa tá feia. O time tem que partir pra cima e é agora. Eu não gosto de me arriscar em palpite, primeiro porque eu erro e segundo o trouxa aqui que fica sendo cobrado. Mas depois dessa aí, eu acho que o jogo vai acabar empatado mesmo. Desarmou o adversário e saiu com ela. Acabou com a festa do ataque. Mandou lá pro ataque. Eles têm que se fechar na defesa. Cuidado, o time tem que pressionar porque o jogo está terminando. Termina o jogo e com este resultado de empate agora teremos prorrogação. Os times lutaram, tentaram, mas não conseguiram definir o resultado, por favor. Apita o árbitro, fim da partida. Aumenta a tensão, nós vamos para a prorrogação. Mas...
mais um apito inicial, desta vez da prorrogação. Olha só, os jogadores parecem exaustos. Dá uma olhada só, vai ser necessário usar aquela energia extra para que... Lá vem a batida! Para fora! O juiz mostra o cartão amarelo para ele. Henrique. Cutrone. Foi bem na defesa, foi muito bem. Mandou um balão lá pra frente. Deu um carrinho forte ali. Ele chegou muito bem na bola. O juiz olhou e falou: segue o jogo. Passe bem a batida. Esse é o tipo de marcação que tira o técnico adversário do sério. Na verdade, ó, já tirou, hein? Finalmente colaram nele. Não sei se foi cola, se foi velcro, mas demorou, né? Depois de marcar um gol é que eles ficaram espertos com ele. Chutão pra frente. Procurou alguém ali na frente. Vai tentar entrar na área. Abriu o jogo pela ponta. Apita o árbitro. Termina a primeira etapa da prorrogação. As duas equipes ainda têm pernas. Quem tiver um pouquinho mais de coração pode definir a parada. Eu tô morto de cansado. Esses são verdadeiros heróis que estão em campo. Estamos de volta. Bola rolando. É muita emoção, meus amigos. Estamos chegando ao ápice dessa jornada. Tentou o drible, mas a zaga foi bem e acabou com a jogada. Jogou a bola lá pra frente. Gesal. Bola enfiada pelo meio. Chutou! A trave salvou. Rapaz, ele conseguiu perder. O placar deve ter deixado o cara tenso. Não é um lance pra ele perder. O Bolonha colocou o sangue novo em campo. A defesa conseguiu afastar. Vem o passe. Mandou ali pelo meio. A posição é boa. Passou muito bem pelo alto. Bola do goleiro. Procurou alguém ali na frente. Recebeu o passe. Vai meter pro gol. Hamilton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa para marcar. Recebe o Dimeri. Eu não gosto de me arriscar em palpite, primeiro porque eu erro e segundo o trouxa aqui que fica sendo cobrado. Mas depois dessa aí, eu acho que o jogo vai acabar empatado mesmo. Recebe o Dimeri. Lá a batida. Time na frente. Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram a contra-golpe perfeita. Esse é o terceiro gol feito com estilo. Olha, eu acho que eu já perdi as contas. É um gol atrás do outro do cara. Thank you.
depois de terem virado. Acabou. Fim do jogo. A torcida aplaude muito a equipe. Eles jogaram muito e conseguiram uma bela virada. Algum comentário sobre a partida de hoje? Essa história de que só dá para jogar pelas pontas é balela. Quando você tem um time com habilidade e qualidade para jogar por dentro, você pode conseguir grandes vitórias como essa. Chegamos, meus amigos, ao final do jogo. E com ele terminam também as nossas transmissões desta tarde. Muito obrigado aqui ao Mauro, que nos ajudou muito durante o jogo de hoje.